A instalação é algo muito importante para a gente aqui, para nossa equipe, para nossa empresa. Hoje eu não faço a instalação sozinho, eu faço a instalação com a minha equipe. Então, eles me auxiliam, eu auxilio eles. Então, aqui é um projeto muito importante para o nosso cliente final, que é inscrito no nosso canal do YouTube. Aqui a gente fez a venda desse equipamento e mais a instalação, levando uma solução completa. O cliente final comprou esse equipamento no conforto de sua residência. O bom desse equipamento da Midea, tá? Inverter. É que ele tem comando de voz, então meu cliente final ele consegue ligar e desligar esse equipamento pelo seu smartphone, tendo uma facilidade, uma tecnologia muito forte embarcada nesse equipamento, com uma solução perfeita e sensacional para o meu cliente final. Então calha essa instalação, segue essa instalação para os clientes exigentes que gostam de qualidade no serviço. Então a gente está dando andamento, eu preservo muito a limpeza no local e a organização. Confecção de suporte, tá? Para a unidade externa condensadora, para ela ficar centralizada no meio da janela, dando uma estética melhor, tá? E sempre a unidade externa, pessoal, abaixo da janela, tá? Para quem tá daqui de dentro não vê o equipamento. Então, unidade externa abaixo da janela, apartamento. Finalizando aqui a parte de acabamento, nipple, solda fria, desce e ligado na unidade externa condensadora. Nessa residência vão ser 3 equipamentos, tá? Tudo da marca Midea. A gente está começando a instalar essa unidade de 9.000 BTUs. A gente colocou 9, 12 e 18 na sala de TV. Aqui o cliente final teve uma pré-visita para fazer a avaliação do local. Por que a gente fez a pré-visita? Para fazer o cálculo de carga térmica, ver qual é o equipamento necessário para botar nos quartos e na sala de TV. Porque quando a gente não faz um cálculo de carga térmica, coloca o equipamento mal dimensionado, tá? O que traz de malefício para o cliente final? O consumo de energia mais alto. O equipamento ele não vai dar o rendimento adequado, porque o compressor ele vai trabalhar numa rotação máxima e nunca vai diminuir a rotação do compressor. Então, por isso que é bom o cálculo e a visita, tá? Pra gente fazer a avaliação do local e colocar um equipamento que suporta o ambiente, trazendo conforto térmico e uma melhor estética na instalação. Então vamos continuar a instalação aqui e acompanhe esse vídeo até o final para você ver o resultado, que sensacional que vai ficar esse trabalho. A gente está fazendo o teste de estabilização, tá? Finalizando o processo de vácuo. O Daniel está fazendo todo o fechamento. E o equipamento aqui do quarto do casal, tá? Já está em pleno funcionamento. E aqui eu tô com o meu cliente final. Primeiro eu vou perguntar: o que você achou aí do nosso serviço, hein? Pô, serviço muito bem executado, muito bem feito. Trabalho de excelência do Renan e da equipe aí. Recomendo aí mais uma vez. Já indiquei para outro amigo meu. Certamente a manutenção também vai ficar tudo por conta dele. Pô, que bacana. A gente gosta muito de ver isso no depoimento aqui ao vivo e a cores com o cliente final. E a gente também conectou aqui agora, ó, o smartphone do cliente final junto ao equipamento. Porque esse equipamento dá a possibilidade do cliente final estar da rua, podendo ligar, desligar, aumentar e abaixar a temperatura. No conforto do seu carro, no conforto do seu trabalho, ele consegue ligar o seu equipamento. Então vamos ajustar a temperatura aqui para 20 graus. Ó, olha que bacana, ajustou a temperatura para 20 graus lá no equipamento. O equipamento em 20 graus, muito bem bolado, né? Aqui que a gente consegue, vamos colocar o swing aqui, que são as palhetas, para se mover. Então o cliente final vai apertar aqui, ó, que é o swing, e a gente consegue notar que a palheta, ela tá se movendo. Trabalho muito bem feito aqui, realizado com calha de PVC, dá só uma olhada no detalhe, no acabamento da instalação, tá? Um trabalho feito com muito amor e carinho, que a gente zela também, independente do que a gente sujou, a gente gosta de limpar o local e deixar o local sempre limpo e organizado. Como eu digo, esse equipamento aqui é um ótimo equipamento. Aqui o cliente final comprou o equipamento com a gente e também comprou a instalação. Então, dá só uma olhada aqui, ó, na instalação da unidade externa.
centralizada aqui na janela, utilizando um suporte que foi feito por nosso time, um suporte especial para que esse equipamento fique centralizado aqui na janela. A canaletinha vem e sobe. O bom também nessa instalação aqui, tá? É que aqui a gente tem um móvel, onde esse móvel aqui, ele vai chegar para cá e vai esconder a maioria da canaleta. Então a instalação vai ficar com uma ótima estética aqui. Tá? Então a gente tem esse equipamento de 12, que ele vai ser climatizado esse quarto aqui, que foi feito um ótimo cálculo de carga térmica para ter uma boa climatização aqui desse equipamento. O bom também desse equipamento, que o manual do fabricante dá 10 anos de garantia do compressor. Lógico, para a gente poder manter os 10 anos de garantia do compressor, a gente tem que seguir uma regra que pede o manual do fabricante. Quer fazer a manutenção de 6 em 6 meses para a gente poder estar coberto da garantia do compressor de 10 anos e o ano de garantia do equipamento. Nosso credenciamento está ativo junto com a Mideia, tá? Por isso que o cliente final fez a compra do equipamento com a gente, junto com a instalação no conforto de tua residência, tá? Então, lógico que a gente sabe hoje que tudo na vida tem que ter manutenção, pintura, manutenção de carro, manutenção de moto, manutenção de ar-condicionado. Porque quando a gente faz a manutenção preventiva, tá? A gente quer garantir sempre um bom funcionamento, uma boa qualidade de ar, um ótimo rendimento no equipamento. Quando a gente faz a manutenção preventiva, a gente anula todo o problema corretivo que possa recatar no equipamento, a gente consegue identificar na manutenção preventiva. Então a gente sabe que o equipamento hoje foi feito para durar de 10 a 15 anos, então ele vai ter a boa durabilidade que o manual do fabricante dá pra gente, beleza? E para você que precisa de um orçamento para fazer a compra do seu equipamento, executar o seu projeto, pode contar com a nossa empresa, a gente está à disposição para poder atender. O número é 982240655 e segue na rede social que a gente mais utiliza lá no Instagram. Todo dia eu posto conteúdo lá, tá? Lembrando que a gente atende todo o Rio de Janeiro. Juntos, estamos mais fortes.